meu amigo Edson. Olá, família do canal Vida Verde. Eu sou Gilson Oliver, do canal Tô na Roça. Pessoal, tô passando aqui para falar para vocês, né, que eu sou um inscrito, né, do canal Vida Verde, do nosso amigo Edson. E a gente sempre veio fazendo a adubação convencional, né? Então a gente resolveu testar também adubação orgânica. Meu amigo Edson, ele sempre ensina aí no canal dele, né, adubação orgânica. E a gente está sempre aí seguindo as orientações deles. E olha aí, pessoal, a gente está conseguindo aqui frutos como esses aqui, né? Frutos de aproximadamente 8 quilos de graviola gigante. Não é fácil produzir a graviola gigante, principalmente no clima que a gente tem aqui. A gente está com um clima esse ano, início de verão, com muita chuva. Então é propício para muitas pragas. Porém, a gente está aqui com uma produção bem alta, né? Graças a Deus, a gente está conseguindo produzir mesmo nesse clima. A gente tem aqui frutos grandes, a gente tem botões aqui, né, de frutos que estão saindo agora. A gente já tem frutos pequenos. E a nossa adubação, que a gente utiliza aqui, orientada pelo nosso amigo Edson, adubação orgânica, esterco animal, resto de frutas e vegetais, certo? Também o pó de osso e a cinza. Tudo dica aí do nosso amigo Edson, que vem surtindo aí resultados aqui na nossa produção. A gente coloca aproximadamente aqui uns 5 a 6 quilos em cada planta, né? Esse adubo orgânico. E a planta está começando a responder, com frutos cada dia maior, né? Frutos bastante bonitos, né, pessoal? E todas as plantas com adubação orgânica. Olha só, pessoal, que maravilha. Frutos aqui crescendo. Frutos de aproximadamente aí 3 a 4 quilos. E olha só a surpresa, pessoal. Caminhando aqui para mostrar para vocês. Um fruto aqui já maduro no pé. Um fruto de aproximadamente aí uns 5 a 6 quilos. Quando ele começa a rachar todinho assim, é porque ele já está maduro. Eu vou retirar, porque senão ele vai perder, se ele cair aí ele acaba estragando. Mas observem só, pessoal, onde vocês conseguem ver aí, pessoal, um saquinho plástico, um saquinho de papel, são frutos da graviola. Todas as plantas aqui, pessoal, com bastante fruto. A gente já colheu essa semana, então não vai dar para mostrar a vocês as maiores, mas já tem frutos aqui que mais daqui a uns 15 dias vai estar aí próximo à colheita. Um fruto desse aqui ele já deve estar com 5 quilos mais ou menos. Daqui mais uns 15 dias ele vai estar com 8 a 10 quilos. A gente vai estar colhendo. Mas onde tem esse saquinho aqui, são frutos. A gente coloca esse saquinho aí, pessoal, para proteger da praga.